Porque guardaste a palavra da minha perseverança, também eu te guardarei da hora da provação. Não é só provação, é a hora da provação. Isso é muito específico. Isso refere à grande tribulação dos 3 anos e meio. Quem guarda a palavra da perseverança do Senhor hoje vai ser poupado da grande tribulação, que há de vir sobre o mundo inteiro para experimentar os que habitam sobre a terra. Vede, não vos assusteis, porque é necessário assim acontecer, mas ainda não é o fim. Porquanto se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fomes e terremotos em vários lugares. Porém, tudo isto é o princípio das dores. E sereis atribulados. Hoje apenas estamos passando pelo princípio das dores. Se nós vencermos os princípios das dores, nós seremos poupados da grande tribulação. Então lhe disse, levantar-se a nação contra nação e reino contra reino, haverá grandes terremotos, epidemias, pandemias e fome em vários lugares, coisas espantosas e também grandes sinais nos céus, do céu. Coisas espantosas, irmãos, a palavra grega para isso é terrores, coisas aterrorizantes. Irmãos, tem coisas que vão acontecer ainda, que o Senhor nos guarde a todos. Tudo isso é antes da grande tribulação. E aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses também justificou, e aos que justificou, a esses também glorificou. Você está vendo a progressão, irmãos? Ele chama e ele, no final, glorifica. Ele chama, ele justifica, ele glorifica. Então, aqui deu apenas 3 passos. Tem um monte de passos no meio, mas Paulo deu aqui alguns passos largos para chegar no final. Começa com chamamento e termina com glorificação. Isso corresponde a Romanos 8:17. Fala de filhos, de pecadores a filhos, filhos tecnon, filhos ruiós, herdeiros, para sermos glorificados. Se com ele sofremos, também com ele seremos glorificados. Como já falei, nós estamos vivendo hoje momentos muito, muito especiais. Mas não podemos negar que também os sofrimentos se multiplicaram. Estamos vivendo nesses tempos. O Apocalipse não é mais um livro, não é um livro só para nós conhecermos a escatologia, o livro do futuro, como eventos do futuro. Não, nós já estamos vivendo em tempos apocalípticos. E essas palavras de Apocalipse são atuais, são para nós. Em Apocalipse 2:3, tem um chamamento de vencedores. 7 vezes ali fala, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor, ao vencedor e ao vencedor. 7 vezes. A completude do chamamento. 7 espíritos, 7 chamadas, as 7 igrejas. 7 igrejas representam a completude das igrejas, todas as igrejas. Deus está chamando vencedores. E o Deus da paz, em breve, esmagará debaixo dos vossos pés. Esmagará a cabeça da serpente. Esmagará debaixo dos vossos pés a Satanás. Essa palavra foi falada para a igreja. E o Deus da paz, em breve, esmagará debaixo dos vossos pés, os pés da igreja. Então, queridos irmãos, a batalha hoje é entre os vencedores e Satanás. O filho varão aqui representa os vencedores na igreja, que são produzidos através das tribulações, das dores.